Bora lá. Mais uma stream. Hello, cordeiras. Para as arenas, nem quero saber. Obrigado às duas pessoas que estão a ver a live.
Como é que eu vou pôr? Não sei. Obrigada a quem está aí a ver lá. Coisa qualquer coisa para ver. What? Eu não tenho nada a dizer. Quer dizer, eu só tenho uma coisa a dizer. Eu adoro este jogo. Olá. Está-me a ver? Estou. Duplas, Arena. Não, sou eu ao jogo. Oh, eu estou a streamar, vai ver a minha live por um segundo. E volta atrás tipo um minuto. Um gajo acertou-me tipo sniper-me pela parede, literalmente. Nico, nome, é no YouTube. Espera aí, eu mando o link pelo WhatsApp. Pois. E é, começou o quê? Mandei-te o link no WhatsApp. Espera aí, já recebi. Já recebi. Tipo, volta a um minuto quando eu estava. Sabes que é quem me ligava? Um minuto? Espera. Mais ou menos, tipo. Quando eu. Não sei se é quem.
Está a ver. Vê quando. Vê o gajo que me snapou pela parede. Eu aí. O que estás a ver? Eu estou a quanto de vida? Ah, o que é a coisa da pessoa? Espera saber. É por câmera lenta para ver isso, calma. Vê quando eu estava a 150 de vida e fiquei a 40. Sim, sim, eu também ia saber. A câmera lenta, Deixa eu ver o que aconteceu. Foi muito em bote. Espera aí, estou aí, para tu ver. A demorar ou tipo mais rápido? Não, espera aí. Está aqui para perto, para tu ver isso. Está a pessoa aí, ok. Não posso me dar, mas ok. Bora, bora para onde? Espera aí, já vem. Viste o gajo? Com o lingote? Vi. Viste o gajo? Aquele cara é estúpido. Volta aí. Volta aí. Ok. Volta aí. Bora para o ano. Para o Rocket. Vai para a fábrica. Ó, espera aí. Ah, posso ficar em cima? Eu vou ficar em cima aí, Ok, voltei. Oh, eu fico em cima. Ok, eu vou para outra casa. Ou então vou já para lá. Caiu lá, gai? Caiu? Estou-te a perguntar, eu não sei. Ah, não sei, eu caí aqui em cima. Agora tem que matar o último trick shot ou assim. Só uma sniper até fácil, não é? Aqui devemos checar sniper. E podemos fazer tipo... aquela sininha com o rocket, saltar e pôr a voar. Ah, já sei. O box está aqui. Vai fez boa, papai. Mira, tá bem mal. Ele sacou da roupa. Ah? O gajo sacou da roupa. Anda para aqui. É melhor. Ainda vou ver. Tomei peixe, não tem mais peixe. Ok, foi. É dois. Vou ir para, ok? Você não está a subir? Não. Eu estou, Já te viu? Fui eu que te perdi um bocado. Ok, toquei, já está a subir. Eu ainda não notei nada lá adiante. Ok, vou ir. Está ali. Anda aqui, anda aqui. Espera, foi. Tem umas charges que passam doce. Tem para todos os três. Está dentro, está longe. Está dentro ou fora? Ele está aqui comigo. Está na branca, está na branca. Olha, tem biga. Ok. Eu só tenho estas armas, não tenho nem shotgun. Olha. Olha, espera aí, deixa-me. Compra aqui. Não tens. Tenho agora. Okay. Tem sniper? Não. Tem baia cura e só foi. Temos de sacar aqui o sniper. Eu faço também. Olha, minis, estou a ficar com minis. Já vou buscar a direita. Tem mais. Apaguei. Falei que um big ali embaixo, vou se pegaste nele. Eu peguei o big, eu peguei. Ah, tá bom, mas tá bom, tá bom. Cura. Ó, o outro. Leva um mini, consegues levar? Não, estou a levar uma cor e deixo a coisa. Então toma estes cura-curas. Aí é, peraí, dá-me aí. Dá-me, gasta. Vou gostar, olha. Vai. Foi para nem apagar mesmo. Olha, o gajo morreu. Vai de outro. Vou pedir.
Naquele lado. Está aqui. Tudo bem? Olha, estou aqui. Olha, Marcia, sobe. Eu já estou a subir, ok? Naquele. Já vou para a trilha. É o composto, não é? Mas tem que ver uma coisa. Mas queres puxar nos gajos agora? Bora? Yeah. Nós estamos aí no plano normal, mas duvido que os gajos sejam melhores que nós. Eles devem entrar ali na bomba de gasolina ou assim. Ou eu estou aí para a cidade, acho que me dei por causa assim. Oh, põe aqui o carro então. Olha a volta ali. Já, até está ali, até essa por dentro. Já, estão lá. Olha para o carro. Eu vou nadar, vou nadar. Está 40, peraí. Quer dizer, podem não ser eles. Os botes estão a disparar em mim. Não, mas sim, lá. Começaram a ficar no outro lado, para ficar para aquele lado. Morreram ali, gajos. Olha, e acertaram. A mim não. Eu estou aqui vivendo. Ai. Vou aterrar tudo, tu quer ver alguém aterrar tudo. Meu Deus, acho que é pior. Eu vou procurar os gajos da volta. Olha, ok. Já parei. Não está de não é? Olha, eu gastei e passei. Toma aqui, acho que eu passei. E a tiga, tu se gastei ali, eu estava a matar. Matei eu. Onde é que eles estão? Está ali, olha o outro lado. Ah, ok, já vi. Vou dar finis num, porque eu espero, não é nada. Ó, dá um knock aí, matei um knock. Um está a 6 shields já. 41 white. Yeah, sei. O gajo está muito a sua, Foi, sempre ficar eu com aquilo, já ficaste com a outra. Tenho que ser o bem da aí, olha a Storm. Veja, ou seja, tem cura, não eu vou pegar o teu finish. Ok, está a jogar. O gajo é um bot. Ok, não é nada, o gajo até parece que joga bem. Isso eu vou deixar também para casa. Quebrei, vai. Vou ver para ele. Ah, Está aqui embaixo. Não. Mas está a sniper, pegaste-a? Não peguei, está lá no loot do outro gajo. Ah, deixa estar, nós depois se calhar encontramos outra. Vamos lá. Bora lá. Deixa o coelho, ok? Ok. Tens que canto ou não? Não tenho. Acho que é meio ruim, então. Eu não sei se nós vamos conseguir chegar lá. Eu tenho dois médicos. Eu tenho dois também. Mas tu vais ficar só com um. Deve tentar sacar um barco assim. Aqui está. Oh, agora só esta coisa, se não posso estar, não sei. Aqui tem barco. Coelho. É, deixa o coelho. Vou usar para ele ficar aqui. Anda só. Deixa o coelho direito, calma. Toma um médico, para o show, doutor. Eu conduzo. E tu tomas médico enquanto eu conduzo. Ok,
Anda, eu não posso entrar no barco até tu chegares. Ah, por ele cai, não é? Porque o barco cai. Anda, rápido. Anda. Espera aí. Vem te perto. Oh, anda, Cedro. Bora. Está o médico. Aí, se não vês, ela faz o que é. Perto aí. Ups. Cuidado, oh, olha. Oh, oh, foda. Toma. Ai, não, ia fazer isso. Vira. Ai, vira. Só vai. E está a se tirar, está a tirar, não vai. Acho que se calhar até conseguimos entrar. Depois tomar dois, bora pela areia, entra na areia, é mais rápido. Só vai, o barco, agora que até viro e tudo sozinho. Vem para aqui. Vamos lá, temos de matar alguém que tenha sniper para podermos fazer outro shot. Eu tenho uma. Espera, já tens sniper? Eu tenho, eu fui buscar. Ah. Ficar aqui. Queres ruxar? Engarra ali atrás. Oh, tu estás full vida. Não, estás full vida, tu quase full vida. Nós matamos de boa. Não, mas está na areia, tem que fazer. Já pode estar na areia. Está por aqui. Só vai então. Estão aqui a fightar, acho. Aonde? Olha aqui as paredes construídas. Olha aqui, vejo. Está aqui em cima. Está aqui, vai dar um finish. Puta, isto não é área, né? Não, bora jogar no torneio. O do chão em lava. Torneio? Vai ver agora um torneio de chão em lava. É que se ganha. Não se ganha nada. Mas é bem fixe. Bora aqui. Ok. Já está para mexer. Vai, pronto? Já pus. Espera aí. Quem é o Ace Wolf? Please wait. Vai ver a minha stream. Vai ver a minha stream. Eu já pus pronto. Está lagado, provavelmente. Não sei. Nem sequer dá para tirar red, nem nada assim, gente. Esta porra toda. Olha, vou sair do grupo de convidar. Ok. Já pus pronto. Bora, vê se consegues. Isto tirou-me pronto. Ok. Finding match. Ok, já está. Tá. Não está nada. A mim não estás pronto. Eu ok, mas assim entrei. Já está, mas não estás pronto. Para mim, não estás pronto. Yeah, para mim também aparecia ali um ready, mas.
Olha, o áudio começou agora. Bora, mete a PFA duas, bora. Manda a PFA duas. Mete, eu não tenho. Ok, mete. Ok, dá aqui, bora. É aleatório, ok? Temos? Provavelmente vamos matar-nos uma vez. Ninguém banha. Olha lá. Mas olha, porque um amigo que eu tinha a convidar não quis jogar comigo, agora já vem. Já não quer comigo. Comida? Ai, não sei então. Olha, está entrando mais de 19, caralho. Nós ficamos no mesmo tempo. Não sei, sei. Já comecei, para ser eu. Ok, pode vir agora, ok? Não é certo. Já vou sair, é certo. Quantos dois? Já vou sair, sim. Mas só botar duas. Ganhamos! E olha, nós temos! Eu estou a jogar contra mim, vai! Estou a usar o win! Eu estou contigo, acho eu! Não! Estou com uma bola! Não vai nada! Olha! E olha, vai da manhã! Eu odeio tanto gajos assim que se põem normal para o criativo. Tu pintaste? Já. Bora arena de outras. Bora bis. Tira um bis. Eu já quitei. Quitaste o criativo? Isso está full. Ah, sério. Espera aí, põe o grupo público, eu já venho. Para quê? Põe o grupo público, a sério, já venho. Agora já queres jogar? Diz Calen. Diz. Oh, entra no. Entra no meu grupo. O que foi? Espera aí. Agora já está, pronto. É um amigo meu. É teu amigo, é. Que até saiu. Bora à arena duplas. Ele se não quiser vir, ele que não vem. Ok. Eu vou somar e vou para o Rocket, ok? Vou para o Rocket, se calhar. Para quê? Rocket está bem chato agora. Tu não sabe? Rocket está muito chato. É só sweaties e tryharders. Eu não leio como o print, mas não é isso. Discord. Vai abrir Discord? Olha aí o Guido, não deixa eu ver. Olha aí. Isso não parece. Olha aí. Só joga esta, ok? Tem nada aqui? Não. Vamos jogar normal. Qual jogo é essa arena? Não me anima. Vou jogar o que é torneio. Ok. Ai. Morreu. Agora para onde? Escolhe tu. Bora? Ou oh, pois eu? Bora. Ok,
Temos contest. Duas duplas. Aqui uma arma azul, verde, não é? Muito boa. Para cá, não é? Nem para cá, eles, para cá, eles. Realmente você. Ok, me fala, se calhar agora nunca te vai, da cá não vai, não, deixa. Morto? Estou morto aqui, estou toda morta aqui, juro. Uma estrada morta. Onde é que estás? Ih, eu estou bem longe. Está bem. Uhum, pegar, vou dar morte sem munição. Fica lá com isso. Acho que vou descer. Onde é que está? Eu tenho um armete, eu já matei um gajo. Eles estão os dois aqui comigo. Aqui tem aqui um sniper. Tem que pegar aqui, pegar aqui, pegar aqui, pegar aqui. Já tem nada aqui, já tem as comigo. Não sei onde. Já tem bastante, não sei onde. Queres que eu vá para a tua ver? Já está morto, já está morto. Já está morto também, né? Um gajo também. Oh, mano. Oh. Azul, aqui, está aqui, aqui. Está aqui. Eu estou aqui, espera aí, não faças barulho. Ai, tem outra. Nossa, agora sim, vai dar sorte. Agora sim, vai dar sorte. Juro, vai dar sorte, ela. Está na carcária. Oh, nossa. Estou com o valor de Deus. Olha só. Ai, meu puto, meu agora sim para baixo. Não, diz que sabem, é para ir a arenas? Não. Quer dizer, se quiseres até podemos ir a arenas. Arenas. Deixa-me ver aquele palhaço do Black Brink. Quem? Aquele que eu não gosto? O mata quem? Ah, ele dá onde? Não estou vendo. Ai? Não. Mano, fogo! Eu aqui a ver os teus amigos ao mesmo tempo que te mato. Só para dizer que eu estou jogando fumado. Também não tenho ideia. Não, não. Se eu estiver a jogar mal, é porque estou no comando. Também não. Nem sequer. Quem é que entrou agora? Eu. Aí, de besta. Calma! Quem é que me deu este laser? After Funds! Foda-se! Eu só ia puxar Rita a dar tarps, como faço em arena, e vocês. Já queimei os meus matches todos? The fuck! Tu badlis! Isto é Fox! Isto é crime! Feio! Tens-me chamado feio, oh, filha da puta! Toma lá, se vai. Olha o cara. Eu não tenho match, mano. Só leio Fox dos gajos. Vamos ao shopping. Só para dizer que eu estou a streamar. Não me jogar? O quê? Magalhães, não me jogar? Não me jogar? Hoje não jogas? Então é quando? Já, hoje já ganhei uma arena trio. Com o teu primo e com o nosso trio. Olha aí, tipo, rapaz, eu sei que és tu. A primeira partida do dia. Estava a falar com o cão? O Xoran chamou-te de cão. Oh mano, isso é abuso sexual. Tu roubaste hoje. Chamou-te de cão. Eu quero x1 contra ti. Eu quero x1 contra ti. Quero.
Queres ganhar frango? Eu vou quando não tiver no teclado. Neste momento não está. Eu vou quando tiver no teclado, estás a perceber? Eu posso ir em qualquer coisa. Ah, eu vou de labor. Ah, ok, estás a ouvir, Oxford? Não consigo ouvir. Peraí. Consegue sim. Fala aí. Ops, muito baixinho. Não dá para entender. Ah, porque como vai falar, então eu estou de carga. Então, mas a que horas para ir X1? Não sei, mas quando eu for jogar, eu digo-te. Tá bem, tchau. Então, tem som. Aí, puto, não me matem. Não me matem. Para isto, isto é abuso. Ok, já podem me matar. Olha lá onde é que ele está. Ah, está aqui ao meu lado. Espera aí. Olha aí, eu fui por fora. Não venhas aí com o futebol dele. Ai, pronto, eu já sabia. Eu vou entrar na bolsa box com a Scar. Olha, eu faço assim, vou... E vais-me escamar aquilo. Ai não, levas ao dois primeiro. E ainda levo uma escamada. E ainda dou 38 branco. Camada. Não vou matar. E foi, deixei-te a vida.